O número de casos de mulheres vítimas de algum tipo de violência ou importunação sexual não para de aumentar. E para ajudar a mudar essa realidade, é importante que as denúncias sejam feitas. As estatísticas de assédio sexual no Brasil só crescem. Ano passado, quase 47% das mulheres brasileiras de 16 anos ou mais sofreram alguma forma de assédio sexual. E projetando esse percentual para o universo da população, estamos falando de 30 milhões de mulheres que foram assediadas sexualmente em 2022. Aumenta todos os dias, né? Aqui, se eu ficar, às vezes eu estou de folga de plantão, um dia que eu não venho, no outro dia já, o serviço já acumulou, a mesa já está cheia de boletins para despachar. Pode parecer um elogio, uma simples paquera, mas os assobios, olhares invasivos e comentários com teor sexual que te deixam desconfortável, se tratam de assédio. Comportamento, quando não consentido pela mulher, pode ser considerado ofensivo, além de um problema grave. Outra tipificação da violência contra a mulher é a importunação sexual, que dá de 1 a 5 anos de prisão, segundo o Código Penal, onde a mulher, vítima desse tipo de violência, está a caminho do trabalho, em transportes públicos ou até em casa. Só de falar, só de dar aquelas cantadas, de ficar pressionando para querendo sair, falando, elogiando, sabe aqueles elogios disfarçados, então, que incomoda, isso é o assédio sexual. A importunação sexual, ela já tem o contato físico, ela já precisa de um ato libidinoso. Então, é assim, é aquele agarrar, é aquele tentar beijar, passar a mão no corpo por cima da roupa, isso, encostar, sabe aquelas encostadas que acontecem nos ônibus? Não há mulher que não tenha aprendido na prática e a revelia o significado de algum tipo de violência. Na Delegacia da Mulher, em Araçatuba, onde registra em média de 4 a 5 casos por dia, esta mulher, que preferiu não ser identificada, veio acompanhar a sobrinha, que estava prestando depoimento. A jovem havia sido espancada pelo marido durante a noite. Ele puxou os cabelos dela, xingou ela, dizendo que ela era uma pessoa de vida fácil, que ela não estava trabalhando, que estava cansada. Humilhou ela bastante verbalmente, em palavras. Aí, não bastando isso, começou a tocar as coisas dela no meio da rua, dizendo que era para ela sair de lá, da casa dela naquele momento. Ela também já foi vítima da violência doméstica por anos e o agressor era o próprio marido. Só se libertou depois que o homem morreu. Mas esperar por esse desfecho ela não quer para a sobrinha e aconselha que as mulheres sejam apoiadas e encorajadas a denunciar. Preparar, né? Conversar quando a filha se casa, sai. Falar para ela que aconteça o que acontecer, sempre ali vai ter uma porta aberta esperando para que ela não sente medo e fique intimidade depois da primeira agressão. Por que que elas não saem de casa? Porque às vezes a gente sente intimidada. Por saber, minha mãe já disse, ou outro familiar já disse que não era para me retornar, então já está sendo agredida sabendo que não tem para onde voltar. Nós tivemos muitos avanços em questão de legislação. Muito, tanto da violência sexual quanto da violência doméstica, né, como um todo. Isso ajuda muito. Só que, infelizmente, lei não muda a consciência social, né? Então, simplesmente fazer leis ajuda, lógico, porque você tem como punir essa conduta, né? Só que, assim, fazer lei não impede que elas continuem acontecendo. Esse é o problema. Isso tem que mudar cabeça da sociedade, tanto das mulheres para não aceitarem, quanto dos homens de eles perceberem que isso é errado. Isso já passou, né? Já passou do momento das pessoas se conscientizarem sobre esse assunto, porque aquela história, em briga de marido e mulher, deve sim meter a colher, deve sim fazer denúncias, porque é através dessas denúncias que esses casos vão chegar até a polícia, que vai investigar. E é importante também porque essa mulher que acaba sendo vítima de algum tipo de violência ou abuso, ela vai receber uma rede de apoio para poder passar por isso de uma forma mais fácil, né? Com esse apoio, com esse suporte aí. Então, se alguém soubesse, você está sendo vítima de algum tipo de abuso, de violência, faça sim a denúncia, beleza?